E aí pessoal, estamos de volta com mais Mario Kart 8 aqui no Game FM Play. E nós vamos jogar, terminar logo os campeonatos, né? Sim, exatamente. Mostrar. Bom, eu tive a oportunidade de jogar mais um pouquinho, então habilitei só todo mundo. Espero que tenha treinado pra não perder vergonhosamente de novo. E eu vou escolher o Metal Mario só porque eu habilitei. De Copa. Tá, o que, que tem de bom? Ah, eu habilitei vários carros novos. Puta que pariu, velocidade máxima, filho da puta. Caralho, por que, que é tão rápido assim? Que o Copa. Caralho, vai ter Copa, cara. Vai ter Copa. Hashtag vai ter Copa. Apesar que talvez... Ah, não. Se bem que a gente tá fazendo seguida. Então sim. Esse episódio deve passar antes da Copa. Ah, sim. Ou está tendo Copa. É bem possível. É. Isso é verdade. Ah, deixa eu ver o que eu vou escolher. Copa tem que ter pipa do Copa. Cara, eu vou escolher a Scooterzinha. Porque ela é OP. Scooterzinha... Ah, com o esquilo morto. Porque, sério, esse esquilo morto eu acho que é o paraglide mais escroto que eu já vi. Larry! Vai lá, Larry. Caiu de carro, minha. Ah. Vai carro rosão. Então a gente parou na Copa Foia. Copa Foia. Então a Copa Foia. Finalmente vamos descobrir como é que é Yoshi Valley aqui. Eu não lembro mais como é que o caminho tá, certo tá, da Yoshi Valley. Vários estádios. Ah, esse é o Wario Stadium do DS que ninguém jogou. Não, na verdade não tem jogou mesmo. Caraca, olha o brilho da bunda do Mario, cara. Ah, a gente descobriu também, é quando o 2 cai que você ganha turbo. Ah, pera aí, rapidinho. Ah, só foi necessário. Sempre esqueci disso. Pronto? Vai. Não, pior é que a gente jogou multiplayer. E não existe forma de você botar isso como opção. Não, é porque... Toda vez que você começa um campeonato novo, você tem que fazer isso. Cara, exatamente. Porque o jogo é incapaz de ter salvar opções, sabe? Não, o jogo não tem opções, cara. Eu acho isso meio absurdo, pra falar a verdade. Pois é, eu também. Ele não tem opções. Ou seja, eu não posso mudar o brilho se eu quiser tirar a música do jogo. Não tem, eu não posso fazer nada disso. Então, assim, você quer as opções? Compre elas no DLC, seu merda. Toma, piranha. Falando em piranha, ó. Ah, fuck. Bom, essa curva super bizarra e mal feita não tinha na versão original, obviamente. E graças ao Mario Kart 8 eu voltei a jogar um pouco do Mario Kart 7. E cara, tem muita pista lá que vale a pena sair um DLC. Não, Mario Kart 7 é muito bom. Então Nintendo. Não, é Mario Kart 8, mas é muito bom. Ah, pô, filho da puta, cara. Então, eu jogo fora da pista. Então Nintendo, pô, tá na hora de sair um DLC aí. Tá na hora. Ah, DLC. Tá na hora de sair um DLC já. Ai, ai. Cara, vamos ver, né? 3 tá chegando, ou na verdade 3 já passou depois que passou esse vídeo. Então isso. A gente não sabe se vai rolar a DLC ou não, mas... Ah não, na verdade, não sei, talvez já tenha passado ou não E3 quando botar esse vídeo lá. Cara, E3 é tipo segunda que vem, sei lá. Bom, pelo menos quando a gente tá gravando, então... Sim, pois é. Só que, enfim, a gente grava num ambiente atemporal, na verdade. Então a gente não pode fazer piadas, tipo... Ah, olha só que legal, é Dilma presidente. A gente não pode fazer essas piadas. Porque... É, a eleição foi roubada. Porque, assim. Porque tem certos episódios que a gente grava que passa, sei lá, 6 meses depois. Como já aconteceu. A gente tá com outro corte de cabelo, já tá com barba feita, cara. Exatamente. Pois já coexistiu episódio que eu tava com barba grande, o Luiz tava com outro cabelo, foda-se. E eu vou contar um segredo pra vocês que... A série de vídeos que a gente gravou em apenas um dia e demorou mais tempo foram nossos primeiros gameplays de 4 pessoas. Ah, verdade. Que levou uns 8 meses, eu acho, pra terminar. É tudo isso? 8 meses? Acho que foi. Que foi aquela série Doom, Blur... Ah, sim, verdade. Gravou tudo no mesmo Mario dia. Mario Party 4... Não, aliás, Mario Party 4? 4? Acho que foi. Mario Party 4. Mario Kart Wii. Isso. Acho que foi isso. Teve mais algum outro jogo. É, demorou tipo uns 6 meses, 7 meses. Foi por aí. Contando alguns atrasos, né, mas... É. Foram claro. Tipo uns 15... Não. 15 não, acho que foi tipo 25, 30 episódios que a gente gravou. Em um dia apenas. É. Claro, foi uma madrugada inteira. A gente começou, sei lá, às 8 da noite... Terminou 4 da manhã, mas... Tava muito podre, cara. Ah, caralho. Caralho voador. Inclusive, eu não sei se Mario Kart 8 é assim, mas no Mario Kart 7... Ah, puta que pariu, sério. No Mario Kart 7, você só ganha 3 estrelas se você for bom. Não é se você ganha 3 estrelas. Ah, é? É. Ué, mas você tirar primeiro não significa que você é bom, automaticamente? Não. Pois é, pra tu ganhar... Porque assim, eu tava na 150, já que algumas eu não tinha pego 3 estrelas, eu não lembrava por quê. Aham. Uhum. Aí eu fui jogar de novo, e eu fui ver que eu não tinha ganhado 3 estrelas
Aliás, eu tinha ganhado todas as corridas, mas não tinha ganhado 3 estrelas, eu ganhei 2. Aí eu falei, ué. Aí eu descobri que você precisa liderar pelo menos uma volta em primeiro, direto, mesmo que alguém esteja perto. Aham. Ah, Sherbet Land. Que não é a Sherbet Land 64 também. É, infelizmente. Mas parece bonito. É. Aí. Você precisa liderar mais uma volta, você tem que evitar ao máximo cair e bater nas paredes. Aí a chance de você ganhar 3 estrelas é alta, e mesmo assim não é garantido. Porra! Tudo bem que pra você habilitar o kart dourado e todas as paradas legais, só precisa ter uma estrela em cada campeonato. Ah, cara, mas mesmo assim. Mas é meio bizarro, sabe? É meio bizarro, pois é. É tipo, trabalho. Ah. É trabalho desnecessário. É dificuldade desnecessária que você bota, sabe? Cara, japonês é japonesão, né? É, pois é. Cara, se tivesse achievement, pelo menos. Pera que essa fase aqui eu nem lembro direito. E não só não lembro direito, como eu ainda acho essa fase meio chata, pra ser sincero. Acho que a do 64 não tá legal. Ah, sim, a do 64. Inclusive, eu tava vendo. Acho que do 64 só tem tipo duas pistas que eu acho que nunca foram refeitas. Sério? Sim. Já cara, foram refeitas todas as outras? Todas. Cara, Mario 64 é super remake, cara. Acho que só o Mario Kart 7 tem. Melhor versão, porra. Mario Kart 7 acho que tem várias. Ó, o casco azul. Mario Kart 7 tem várias pistas no 64. Tem até o Luigi Circuit, Calamari Desert, Copa Triple Island. Tem verdade, várias. Verdade. Acho que só falta o Air Station, se eu não tô enganado. Caralho, não tem o Air Station, né? Acho que não tem. Explica, que eu não sei por quê. Porque o Air Station é grande pra caralho. Cara, mas... Até com os padrões... Os padrões de Mario Kart atuais, que as pistas são bem menores e mais rápidas. Não, mas todas as pistas de Mario Kart 64 são gigantes. Mas, cara, são gigantes, mas não são tipo Rainbow Road e Water Stadium, sabe? Cada volta é 3 minutos. Mais ou menos, né? A todos Sun Park foi reduzida. A Rainbow Road foi reduzida. A Royal Raceway foi reduzida também. Aquela rampa com aquele pulo, cara, você fica 40 minutos pra chegar no final, sabe? Agora é tipo rapidinho. Caralho, meu Deus. Sai fora, desgruda. Cara, esse jogo é fucking lindo, né, cara? Super efeito de luz. Cara, partículas de neve comi pra caralho. Comi o cu do Toad, comi o cu do gelinho. Ih, caralho. Ué, eu nem sabia que tinha parte de baixo, sabe? Sim. Eu tava girando esse buraco. Jogo tem várias partes que você, tipo, caí e morri, só que não. É, eu tava girando buraco porque, sei lá, buraco é ruim. Bom, pelo menos eu lembro que no Mario, Super Mario Kart era ruim. Ah, sim. Eu tenho que dizer também que esse jogo, já tem muito tempo que a gente não tinha um jogo que era tão forgiving, sabe? Que sentido? É que, tipo, você cai e não morre em várias partes. Ah, sim, é. Que tem, que agora o seu kart pode ir debaixo da água, pode sair voando, enfim. Ah, só uma coisa, a Banshee Boardwalk foi no Mario Kart Wii? Foi. Pô, essa fase é muito acho melhor, que foi. Cara. Sinto saudade do Ghost Valley também do Super Nintendo, que aquela fase no Wii eu gostei também. Super quadrada e cheio de buraco. E aquela coisa que você bater no quadradinho, quadradinho cair, era muito bom. Mesmo. Ah, sim, verdade. Ah, tô tão perto. Ah, eu não tô. Caraca! Caralho, não acabou ainda. Não acabou? Fuck. Cara, não vou ganhar. Copa em primeiro, vai! Ah, Toad. Vai ter Copa! Caraca, eu fiquei em quarto lugar, cara. É! É porque essa fase é uma bosta. Só pra não ganhar 3 estrelas. Ah, essa fase é uma bosta. Você perdeu porque a fase é uma bosta, não é porque você é ruim, não. Porra, 25 e 24. Ah, fuck. Botou o highlight mesmo. Só pra você vai ter que ver agora. Beleza. E aí, Mario sem olhos. Mas, inclusive, a grande sensação da internet é o Death Stern, né, do Luigi. Vídeo cacetado. Tá, não sei o que aconteceu, eu quase travei o. Superman do Mario. Uau, super highlight. Tu vê que essa coisa foi uma bosta. É. Uau, um dos highlights foi o copo ficando gordo. Nice. Copa vencendo sem competição. Você é babaca. Chega muito bom, cara. Tá merda. Ai, caralho. Ah, Music Park. Eu adoro essa fase. É uma das minhas fases favoritas do Mario Kart 7. Vamos lá. Caralho, que legal. Vira, ó, a mãozinha dele vira. Oh! Bem-vindo à nova geração, né? Pois é, cara. Não, porra. Eu fico bolado com os detalhes desse jogo, cara. Só falta, sei lá, os caras ficarem suados quando a gente corria. É mesmo. Metal Mario suar, sei lá. É, não sei exatamente suar como. Suar ácido. É, exatamente. Suar mercúrio. Suar fluido de bateria, sei lá. É, não sei se eu quero ver o Metal Mario suado, não, mas beleza. Acho que eu quero ver. Sabe, a única pessoa que eu quero ver suado é Peach e é Daisy, provavelmente. Nem a. Qual é o nome da Koopa Ling, mulher? O que? A Wendy? É a Wendy. Não, por favor. Sou preconceituoso mesmo.
Sou racista mesmo. É racista, né? Porra. Eu teria interesse em tartarugas. Sabe? Ai, ai. Ah, cara, essa eu acho que é o pior paraglide de todos os tempos, sabe? O quê? É o do esquilo morto. Ah, o esquilo morto. Horrível. Caralho! O que foi? A porra do bumerangue foi lá, puta que pariu, não pegou ninguém. É. Ah, ótimo, tomou um super horn na cara. Quem foi? Me fudi. Não, não me fudi não. Yes! Ah, eu acabei de... Eu ultrapassei ela na hora, assim, que tava chegando. Ah, porra. Só que eu não sei se ele já estava circundando ela ou não, quando eu ultrapassei. É, eu ainda não sei exatamente como esse funciona. É, eu não joguei tempo suficiente ainda. Ah! Porque tem cascos azuis que, tipo, registram a pessoa. Ah! Oh, caraca, oh, cara, sério? Só na banana. Só na banana, cara. Chupa a banana do Bowser. Ah, caralho, caí. Porra, Luiz, sério, noob pra caralho. Já perdeu as 3 estrelas, já. Ah, quase que eu caí também, só porque eu falei mal. É, exatamente. Nunca caí nessa fase, quase que eu caí. Sério, acho que eu nunca caí na vida nessa fase. Caralho, cara, qual que é esse carro que não vira? Cara, você é um cara gordo, tá querendo agilidade, é isso mesmo? Não, eu tô querendo virar o carro, só isso. Pô, você é um cara obeso, cara. Apesar do Wario ainda ter a maior bunda dos games. O Wario ainda tem a maior bunda. É, mas é a maior bunda dos games, cara. Tem os personagens jogáveis, né? O maior quadril dos games, será? Não. É a mulher fruta, né? É, em termos de personagem jogável, acho que sim. Quase certeza. Agora, em termos de boss, essas merdas, sei lá. Se a gente considerar todos aqueles chefes gigantes do God of War. Ah, não me lembro de God of War. Tem esse chefe com mais tetas também. Ah! Fuck, eu esqueci sempre dessas luzes, cara. Não pode ficar na onde tem luz da piranha. Luz e piranha não combina. Luz e piranha é ruim. Ah, caralho, quase cai de novo. É, caralho, todo mundo aqui. Ah, caiu da fase. Porra! Boa, moleque! Só cara, porque falou. Ficou. Ai, levei uma mordida piranha, cara. Porra! Caralho, cara. Eu acho que a piranha, quando mordesse o Metal Mario, tinha que quebrar os dentes. Falei. Cara, fudeu, eu fiquei em sexto. Sétimo. Eita porra, tá meu... Ah, segundo, não! Sai, Daisy! Cara, o que aconteceu, cara? Tudo bem que agora a gente tá nessa segunda fase, né? Esqueci de falar isso. É, segundo. Cara, oitavo. 0 moedas. Cara, eu acho que foi o pior resultado de toda a minha vida, sério. Ele falou minha mama? É. Caralho. 29. Parabéns, hein? Parabéns, hein? Sério. Tá orgulhoso? Lixo. Agora, meu objetivo agora é estuprar a Daisy e você pra poder ter alguma... Me estuprar? Claro, é estuprar o Bowser, sabe? Ah, já acabou essa última pista. Fuck. É, essa última pista. Yoshi Valley. Caralho, toda a glória é tridimensional, cara. Vamos lá. Oh, porra, não sei tudo. Mierda. Toma, sai daqui, Daisy. Ah, porra, ele aparece com a posição das pessoas. Já não gostei. Olha, eu acho que o caminho era esse aqui. O melhor caminho. Ih, mas já mudou um pouco aqui, eu acho. Fudeu, bati no Luigi. É. Vou tomar o Death Star. Tá diferente isso aqui. Tá. Cadê aqueles porcos espinhos esquisitos, 2D? Caraca, os porcos espinhos, cara. Esqueceu deles, cara? Esqueci completamente deles. É verdade. Não tem mais. E a fase tá pra variar super larga. Pois é uma reimaginação dela, porque ela não tá muito parecida. Até porque, novamente, a fase meia pata é gigante. Sim. Esses votos são curtinhos. E, caralho, alguma coisa bateu em mim. Por acaso, tem que admitir que o fato de ficar mais curto fica mais dinâmico. Sim. Mas no 64 funcionava bem, porque o jogo foi pensado daquela forma. Pois é, né? Esse jogo já foi pensado mais, sei lá, mais fast food. Fast food. Tá, vou pegar um outro caminho aqui que eu acho que pode ser certo. Eu acho que aquele ainda é o melhor, pra ser sincero. Ah, tá. Agora tem um canhão aqui que não tinha antes. Hã? É. Acho que mudaram. Eu não sei se isso é bom. É, não sei. Bom, não sei. Eu tô em primeiro. Eu acho que esse caminho não é o mais rápido. Pô, com certeza não é. Caralho. Tô bem mais atrás de você. Pô, tava na sua frente, cara. Ah, meu Deus. Caralho, vai, tudo. Vai. Ué, Bowser, cara. Bowser é Bowserizando. Bowserizando.
Eu lembro que esse ovo era impossível desviar quase. Tão gigante que ele era. Ele era enorme, a área era menor, e eu acho que ele era mais rápido. Lento. Não, ele era lento também. Era lerdo? Então, ah, sim. Então se ele tivesse na ponte, fudeu. Verdade. É, tipo no Mario Kart 7, eles, na Calamari Desert, eles deram um tweakzinho no trem, pro trem aparecer mais vezes e atrapalhar mais. Porque o trem realmente atrapalhava muito pouco. Né? Ah, sim. Só às vezes. Cara, que eu tô muito atrás, sério. Acho que eu nunca mais vou jogar com Metal Mario na minha vida. Vai ter Copa. Hashtag vai ter Copa. Cara, eu quero essa. Não, pior, eu vou quando não tá gravando, eu jogo, ganho todas as corridas aqui. É porque você não tá jogando contra mim. Essa é a questão. Cara, mas... Eu não caí em... Não, teve uma casquinha, mas... Eu não sofri nada assim, a ponto de ficar tão longe. É, não sei, cara. Foi aquele caminho do canhão que tu pegou. Pois aquilo é, aquele caminho tá vida. Condenado. Inclusive aqui tem uma gradezinha. Não tinha gradezinha nessa fase. Acho que vamos ver se o macetão do 64 funciona. Banana na ponte. Caraca, eu tô... Podrezão aqui. Ah, cara, obrigado pela sua banana, Luiz, sério. Ah, porra, você caiu na banana? Não, meu, o casco que ia matar a Daisy me garantiu o segundo lugar, caiu na banana. Ih! Eu não acredito! Caraca! Você não viu, Luiz, que eu sou um merda. Por quê? Você não viu o que aconteceu, cara. Por quê? Ah, tu perdeu? Não, porrada. Eu fiquei em segundo, mas cara, no último segundo, bateu o casco em todo mundo. Não, deixa eu ver se vai aparecer isso. Não vai aparecer porque você ganhou. Ah, porque eu sou foda. No último segundo, todo mundo levou porrada, apareceu um Shy Guy e me empurrou, mas eu consegui ficar em segundo. Caralho. Cara, o que aconteceu com a tua moto que tá preta? Acho que é sombra só. Super highlights essa coisa, né? Super highlights, hein? Super vitória do Copa. Vai ter Copa, porra. Eu acho que não vai aparecer o meu. Não, não aparece. Porra, muito bom, sabe? O crente que não ia acontecer nada, eu, hein? É, quem tá vendo, viu. Depois você veja aí o episódio gravado. É, depois eu vejo merda e não viu. Exatamente. Merda. Ah, eu sou merda. Eu sou merda. Quem ganhou a corrida? Quem ganhou a Copa? Quem ganhou? Quem ganhou a tropa? De quem é o troféu? Ih, caralho, tá difícil, hein? Quem, de quem é? De quem é? De quem é a tropa do Copa? Do quem é o Copa? De quem é a Copa? Do Frota. Porra. Porra. Ah. Estuprou todo isso aí. Mas tá uma bosta, não gostei. Só um recolo maldito. Metal Mario não é melhor que o original. Não. Não aceito imitações. Imitações, exatamente. Acabou isso que era doce. É isso aí. Troféu com rabinho. E yeah, é, o troféu tem um rabinho. E aí? E sem coin. E aí? Selinho do Copa. É. Mais uma falha ganhei. Pelo meu currículo. Ha! Bom, pessoal, então é isso aí. Esse foi mais um Mario Kart 8 aqui na Game FM. Então... É, faltam só mais dois campeonatos, vamos terminar esse e, sei lá, nunca mais jogar Mario Kart. Não, mentira, a gente deve gravar multiplayer, a gente tá querendo gravar um com todo mundo pra ficar divertido. E ainda tem que mostrar o Battle pra vocês, que é uma bosta. Mas, enfim. Então, pessoal, é isso aí. Muito obrigado e até o próximo Game of the Play!